age quando ninguém mais consegue ver. Quem confia não fica sem resposta, quem espera em Deus não perde a vez. O Deus do impossível não abandona quem crê. Quando ninguém resolve, Ele faz acontecer. O Deus do impossível não abandona quem crê. Onde a força some, Ele faz renascer. Se não tem saída, Ele cria solução. Se falta esperança, Ele traz renovação. O Deus do impossível não abandona quem crê. É na fé que a virada começa a nascer. O que era tristeza, dor e aflição, o que era pesado perdeu o controle. Jesus tomou conta da situação e mudou completamente o cenário todo. O tempo de espera não foi em vão.